Minha gente, aí mais um vídeo aqui no canal. A gente trazendo para esse vídeo aí um pouco do meu dia a dia de manhã, né? Eu fazendo os trabalhos pela zona rural, fazendo os projetos durante o dia. E quando sempre eu venho almoçar em casa, às vezes, aí eu mostro um pouquinho chegando em casa e tal. E eu vou mostrar também, a gente vai mostrar também nesse vídeo um projeto que a gente tá para terminar a cozinha, né? Que a cozinha é essa casa que a gente mora, uma casa nova, e ainda não foi terminada. Tem muita coisa para fazer, né? Aí Vamos já começar pela cozinha. vamos terminando ela aos poucos. A gente vai começar pela cozinha, aí vocês acompanham a gente aí. E fazer uma pergunta para a Késsia, né? Késsia, você está bem? Eu estou bem, graças a Deus. Daqui uns dias já completa um mês da cirurgia, né? Aí já é dia 21. Sábado, sábado vai fazer um mês de cirurgia de Cassie. Aí tá tudo bem. Tô quase 100%, né? Vai ser 100%. É isso aí, gente. Se você está gostando do conteúdo do canal, deixa aí o seu comentário, deixa aí o seu joinha. E se ainda não é inscrito, se inscreve no canal. É isso. E vamos pro vídeo, né? Vamos pro vídeo. Ai, galera, um pé de algodão. Olha a flor do algodão, olha. Eita, isso aqui é raro. Olha aqui o algodão. Bota um. Isso aqui faz muito tempo que eu tenho visto um pé de algodão. Ele bota o algodão assim. Não precisa ir no mercado não, olha. Pezinho de algodão. Não é todo sítio não que tem pé de algodão. Tem a semente dele. Aí como já iniciou o inverno, o pessoal já tá preparando as terras, né? Já araram. Muitos já plantaram, já tem feijão nascido. E eu fazendo as visitas no sítio já tá assim, já o sítio. Ó. Todo mundo arando as terras. Tudo verdinho. E aí, minha gente, ó, tô aqui na beira da pista em Paranatama, esperando o cliente para mim fazer a visita. Mas ele disse que já tá vindo. Ali fica a cidade de Paranatama. Olha, rapaz, que vista aqui, hein? E essa, a BR não dá para vocês ver, só dá para ver só os carros passando só. E ali vai para Salauá, ó. Rapaz, eu tava aqui esperando, pensa no medo, vinha dois cabos ali numa moto. Eita, medo da fera. Mas graças a Deus não aconteceu nada não. Eita, resenha. Ó, tô só de olho aqui. O cara tem que ficar ligado nas coisas. Que Deus abençoe o dia de vocês. Com muita saúde e paz. Muita saúde mesmo pra dar pra gente, pra nós continuar nosso trabalho. Eita, minha gente. Olha, minha gente, já voltei do trabalho. Olha que essa aí. Ela já tá nas atividades, já tá fazendo almoço. Diga aí, Kessa, o que é que você está fazendo já? Tô fazendo as coisas tudo, só não pra pendurar a roupa, que se for no canto alto, aí ela que sempre tem que pendurar, né? Que eu não posso subir ainda nem nada. E não tô varrendo na casa, que a mãe disse que era pra esperar mais um tempo. Mas fora isso, não tô fazendo as coisas tudo. Tá fazendo as coisas tuas. Já fez almoço. Fez o um almoçozinho. Acabei de chegar. Olha, esse pratinho é pequeno. Fez um suquinho. O suco agora tá tudo saindo aqui do quintal, né, Kessi? É, quando né, a acerola é goiaba, mas a acerola deu uma parada mais, né? A produção Foi. tá
parou agora. Essa era a produção deu uma parada. Aí eu cheguei do sítio já, aí vou almoçar e daqui a pouco eu vou voltar aos trabalhos. E, olha galera, a gente tá com um projeto de terminar, né? Que a casa já foi um projeto. Aí vocês estão vendo que tem ali aquele pilar e tem essa viga aqui em cima. Aí na parte da sala já foi passado, tipo essa parede aqui, já foi passado massa corrida. Essa aqui dá acesso ao quarto ali, não foi passado não. Então toda a sala aqui, ó, foi passado massa corrida, né, Kessia? Só não foi pintada ainda, né? É. Aí a cozinha, ela tá assim, ó, ela tá só com selador. Foi passado o selador nessa parte da cozinha. Aqui. Em cima do reboco, né? Isso. Aí o novo projeto que a gente tá é da gente passar massa corrida. Inicialmente eu ia colocar a cerâmica, mas aí eu vi que não ia dar muito certo não. Porque essa parte da cozinha aqui é onde fica a geladeira e a mesa. E por enquanto o armário, né? Enquanto a gente faz os abertos. É, aí tem essa parte do balcão aqui, então tem uma bagaceirazinha ali de caixa. Aí aqui ficou a... Porque essa parte de baixo a gente ainda tá colocando as coisas na caixa, que a gente ainda vai ver embaixo pra fazer os armários, o que é que vai fazer, né? Isso. Aí aqui eu vou passar gesso na viga e no pilar. E na parede da cozinha aqui, eu vou passar massa corrida. Aí eu acho que nos próximos vídeos, aí, não sei, no sábado, né? No sábado é o que eu tenho a folga, sábado e domingo, eu vou passar massa corrida. Aí eu acho que vai ficar bem bacana. Eu tô mostrando aqui a vocês o antes, é pra ficar registrado aqui no canal esse vídeo, de como era a nossa cozinha antes. E depois, e o depois, né? O antes, o durante e o depois. Quem não tá gostando da ideia, Kessia, né? Kessia toda vez, meu filho, vai passar massa corrida quando aqui nessa cozinha? É porque tá muito estranho desse jeito. Kessia sempre me cobrando. Aí depois a gente tem que pintar a casa, né, toda. E inclusive o teto, porque o teto foi colocado gesso antes da gente se mudar, né? E essa parte aqui da porta, eu acho que é o que vai me dar mais trabalho. Porque aqui tá bem... Acho que a câmera não vai focar, não. Não vai focar, não. Tá bem áspero. Aí eu tenho que passar a espátula. Vou passar a espátula, vou deixar pra mais liso possível. Pra poder passar a massa corrida. Aí vocês... Quer dizer, vou deixar registrado aqui no canal pra ficar o antes, como era a cozinha. É, vocês vão acompanhando aí como era antes, aí o que vai ser feito. Que vai ser a massa corrida, a pintura. Ver se a gente pinta o teto também. Aí, vão acompanhando aí Vê se vai aprovar, né? Vê se vai ficar aprovado. Vou mostrar aqui, ó, como tá as paredes, parte do armário ali, parte do filtro, a geladeira. Aí esse armário aí depois vai sair, quando a gente fizer ali embaixo, né? Onde tá aquelas caixas ali embaixo dos balcões, aí vai sair esse armário. Ó, gente, é isso. Aí serão cenas dos próximos capítulos. Dos próximos vídeos, né? Capítulo é novela, é? Dos próximos vídeos. Aí vocês acompanham a gente aí. Eu vou fazer no sábado. Então eu acredito que eu vou estar postando segunda-feira, né? Segunda-feira eu vou estar postando aqui. Pelo menos o início, né? Do que foi feito. Pelo menos no início das obras. Olha, ixi, vídeo de obra no canal. Valeu, gente. Um abraço. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Próximo vídeo. Tchau, pessoal. Tchau, minha gente.